Olá, família de Pena Saridade, tudo bem com vocês? Aqui fala, é o Matheus, eu estou trazendo mais um vídeo. E hoje estamos jogando Dinosaurs World Mobile. Mas antes de começar, já se inscreva no canal, ative as notificações de seu like. Então, bora lá. Hoje estamos jogando Swing Tyrannos. Estamos aqui com o Nathan, né, o senhor Maiasauro Gamer, e estamos no mapa novo da uma ilha que não tem combate. Sim, ó, vou clicar em ataque, não acontece nada, ou seja, não tem combate nesta ilha, não dá pra batalhar. Por isso o criador justamente botou algumas carcaças no mapa para os carnívoros poderem comer. E eu buguei. Gente, o Swing Tyrannos é novo. O legal é que ele consegue levantar até o das Pletossauro. Se ele consegue levantar até o das Pletossauro, Zuni. Você não consegue levantar os que são maiores que o das Pletossauro, né? Acho que ele levanta até... Acho que ele levanta até o... Como é que eu posso dizer? Acho que ele levanta também... Como é? Aquele, acho que ele levanta o não sei, acho que o Naturalistas é, levanta provavelmente. Aqui outro Swing Tyrannos. Opa, a ameaça é você, velho. Sai, seu merda. Ele tá tentando atacar, mas não consegue. Sai! Deixa eu entrar no chato. Ah, esqueci de novo que não dá pra bater. Ah, aqui. Só sempre quer bater. Só que não... Eu sei como é essa em inglês. É back. Então vamos sair daqui mesmo. Aqui é um lugar bom onde você pode conversar, fazer coisas com, sei lá, pega-pega. Outras coisas assim. Você pode fazer aqui mesmo. Sai, sai. Se tivesse como bater aqui, mas aqui é um lugar onde ninguém... O que é isso? O que é isso? Ah, meu Deus! Cara, é um hack. Como ele me matou, velho? Ele só pode ser um hack. O que aconteceu? Meu pai. Ai, meu Deus. Agora só pode ser um hack, não tem como ter aqui.
Deus. Acho que esse aqui é um merda. Vai me matar, quer ver? Seu merda. O cara tá aproveitando que consegue morder pra matar os outros. O cara só pode ser um hacker. Conseguir morder aí. É impossível. Eu vou ir pra Forest. Essa música tá cantando por quê? Pô, cadê o chat? Cara, só pode ser um hacker. Não tem como. Ah, meu pai amado. Tô bugado. Aí. Ele quer mesmo matar alguém. Pera, tá pedindo paz? Pera aí. Pessoal, eu cacei aqui um Albertossauro. Cara, muito maneiro quando a gente levanta. O Nathan virou Shrink Tyrannus. Ele virou Shrink. Isso é muito bom. Bom, eu vou pedir aqui, peraí. Pronto, pessoal, agora a gente tá fazendo realismo. Então, qualquer bicho que não é da nossa mesma espécie é só ameaçar. Ah, é, quero se matar, né? Ele perguntou se eu sou meu. Ah, coitado. Bom. Chega. Ah, mas eu tenho. Dó, ele pediu pra ser amigo e a gente disse pra ele sair. Bora sair daqui. Droga, minha mordida é muito devagar. O cara é mais rápido que eu. Vamos, pega, pega. Pessoal, a gente caçou aqui um alossauro. Quer dizer, não tem caçou, né? Opa, sai daqui, seu alo. Meu pai. Olha quanto bicho tem aqui. Aqui, vamos ver. Vamos dar amizade. Acho que agora não traz alguma coisa.
Tudo bem, né? Ué? Que? Sai agora! Dá respawn, não adianta de nada. Deixa. Vou cair fora. É, mas pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Já se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações e o seu like. Então, fui!